Ora, muito boa tarde a todos. Antes de mais, sejam bem-vindos ao EVA. A referir que o EVA é um festival de vídeo e artes digitais. É um festival que já tem algum tempo de existência aqui na ESAD. E esta tarde temos alguns convidados especiais que nos vão apresentar o seu trabalho, os seus projetos e definir-vos um bocado daquilo que também é composto o EVA, daquilo que representa o EVA. Hoje temos quatro convidados, desde quais o André Godinho, que é representante do que trabalha com duas empresas de teatro, que são os Teatro Praga e o Consulteiro. Temos também o Hélio Franzão, que é um amante de videojogos e de ilustração. Temos os Lovely Gram, que são uma empresa que tem um videojogo de Beatles Land. E, finalmente, temos também os High Interactive. Para começar, então, eu se calhar chamava o André Godinho, da qual eu pedia uma salva de palmas. O André então trabalha com o facto de trabalhar com o vídeo para teatro. Ele aplica então o vídeo em teatro e trabalha com duas companhias bastante conceituadas, como é os Praga, que recentemente receberam um Globo de Ouro, não é? E os Cão Solteiros. André, não sei se queres nos falar do teu processo, como é que começou todo o teu envolvimento com a ligação ao teatro, de que forma é que foi aplicado o vídeo no teatro, como é que surgiu esse todo processo? Eu se calhar queria falar assim um bocado do meu trajeto, assim um bocado, vou parar este vídeo. E queria começar assim já com um disclaimer, que é, eu faço vídeo para teatro, trabalho assim bastante em teatro, mas não gosto propriamente muito de teatro. Estudei na escola de cinema. O meu objetivo na escola de cinema é fazer realização, ser realizador de cinema, e o que é uma coisa que é uma tarefa um bocado difícil, porque é preciso muito dinheiro para fazer filmes, não é uma tarefa muito fácil de conseguir dinheiro para fazer filmes. Claro que é possível fazer filmes também com pouco dinheiro, mas nem sempre é uma coisa que se quer estar sempre a utilizar os meios mais simples e cravar favores a pessoas para conseguir fazer filmes. Eu fui para a escola de cinema com esse objetivo. E na escola de cinema conheci algumas pessoas que estavam em teatro, no departamento de teatro, com quem comecei a trabalhar. Um bocado naquela de somos amigos e precisamos aqui de uma pessoa para fazer vídeo e anda lá a fazer umas coisas de vídeo. Eu quando digo que não gosto muito de teatro é porque eu, a maior parte das companhias, não me interessa muito ver espetáculos, não gosto assim muito de teatro de texto, é uma coisa que me aborrece um bocado, em geral. E estas duas companhias com quem eu trabalho são as únicas companhias, na realidade, de quem eu gosto, porque consigo compreender o que é que estão a fazer. E o que eles estão a fazer é... O que eles estão a fazer é não necessariamente um espetáculo de teatro, mas qualquer coisa que seja um bocado mais do que um espetáculo de teatro e que rompa com algumas barreiras que, a certa altura, nós chamamos aquilo de teatro porque está a acontecer num palco, mas, na realidade, aquilo tem tanto de cinema ou de artes plásticas como de teatro.
Se calhar começava aqui para pôr um videozinho. Como é que se faz isso? Aqui? Não. Queria pôr o... Mas não tem um botãozinho assim que faz assim? Hã? Comando. Não. Este vídeo foi feito para um espetáculo de uma das companhias com quem eu trabalho, que é o Cão Solteiro. E o Cão Solteiro trabalha numa lógica de convidar pessoas que são de áreas diferentes para criar os espetáculos com eles. E este vídeo foi feito para um espetáculo com o Vasco Araújo, que está ali do lado esquerdo, que é artista plástico. E o objetivo dos espetáculos do Cão Solteiro, com o Vasco Araújo, neste caso, ou com outro artista, é tentar fundir os universos das duas linguagens de cada um dos participantes. Portanto, o Cão Solteiro do teatro, o Vasco das artes plásticas. E este vídeo foi uma coisa que eles me pediram para fazer. Tinha uma inspiração um bocadinho Andy Warholiana, de uns filmes que o Andy Warhol tem que se chamam Kiss. E tem esse confronto entre o Vasco e a Paula, que representa neste caso o Cão Solteiro. E que são, digamos, que duas pessoas que têm um entendimento artístico que podiam definir como sendo pessoas que criaram uma espécie de família onde fazem os espetáculos, e pronto, não têm, vêem o amor de como uma coisa que poderia ser possível ou não. E este vídeo coloca para mim assim, o maior problema, que é fazer vídeos para teatro, que é as pessoas, a imagem em movimento é uma coisa que é super atrativa ao olhar. E por isso a utilização disso num espetáculo é sempre uma coisa perigosa, porque pode entrar em conflito com a pessoa que está no palco, neste caso sou eu, mas a atenção está toda ali, mesmo isto sendo uma ação que é mais ou menos repetitiva e sempre a mesma coisa, e que não tem som e não tem também grande interesse, mas há uma atenção que está sempre a ser puxada ali para aquele lado. E por isso
torna-se uma coisa bastante complicada de gerir, que é como é que se gera a tensão entre uma coisa, neste caso, neste espetáculo, isto era projetado numa tela bastante grande, em que tinha 6 atores à frente a tentar competir um bocadinho com a imagem, e como é que se consegue criar uma imagem que não destrua o que está, está a acontecer em cena, mas que ajude de certa maneira. Então, quando eu comecei a fazer vídeo, que já foi a fazer vídeo para espetáculos, que já foi há bastantes anos, digamos que há 15 anos, as preocupações que havia de vídeo na altura eram bastante diferentes do que são hoje em dia. Porque hoje em dia as novas companhias veem o vídeo de uma maneira muito diferente do que se via na altura. Na altura, o que acontecia muito é que havia uma tendência, e que também continua a existir, digamos que em companhias maiores ou em teatros mais, digamos, companhias de repertório, não sei o quê, que é a tendência de olhar para o vídeo como uma espécie de cenário ou como um cenário, como uma coisa que é mais ou menos simbólica do que está a acontecer em cena. E isso, essas duas coisas sempre foram para mim as primeiras preocupações que eu tinha. É quando se pensa num vídeo para um espetáculo, pensar o que é que ele não pode ser. E o que ele não pode ser é só uma peça de cenário, porque isso não tem grande interesse em termos de vídeo, ou uma coisa que está só a dar uma leitura simbólica do que é que os personagens estão a pensar ou a fazer, ou seja o que for. E o que foi bom com estas companhias foi que eu consegui encontrar um lugar onde conseguia criar qualquer coisa que fosse, em que o vídeo fosse uma peça importante para fazer um espetáculo, como são os figurinos, como é o cenário, mas que é uma peça autónoma e que serve para aquilo, mas que é um objeto autónomo. Se calhar ponho aqui um vídeo de um espetáculo, um trailer de um espetáculo. Um monstro, a terra é um espelho.
Então, isto é de um espetáculo dos Praga que se chama Demo. E o que acontecia neste espetáculo é que havia um croma que estava em cena e havia uma câmara que estava a filmar em cena. Neste caso, eu estava ali a filmar em cena, mais ou menos aqui. E via-se a imagem projetada com o croma atrás. E aqui, sendo que o vídeo faz parte do cenário, né, da construção do cenário, o vídeo está a dar uma dimensão maior, literalmente, porque as pessoas aparecem bastante maior, ao espetáculo, mas também uma leitura através da utilização do croma e da exposição do próprio dispositivo. Portanto, o dispositivo do croma que está à vista e nós estamos a ver uma espécie de leitura alterada do que é o espetáculo. E estas coisas todas foram para mim uma coisa que eu comecei a perceber, que era uma maneira de eu aprender sobre realização para fazer filmes. Portanto, eu comecei na prática a fazer cada vez mais espetáculos porque percebia que isso era um mecanismo de eu aprender coisas de realização para fazer filmes. Porque eu fiz a escola de cinema tem ali na Amadora, tem uma visão muito virada para o cinema narrativo. E quando saí da escola de cinema percebi que não há nada disto que me apetece fazer. E por isso comecei a estudar documentário, a tentar abrir um bocadinho os horizontes para coisas um bocadinho diferentes que poderia fazer. E o que eu me apercebi foi que, à medida que ia trabalhando com estas companhias, que cada espetáculo me pedia uma coisa diferente e eu teria que encontrar qualquer coisa que servisse o espetáculo e que essa coisa que à partida é uma obrigatoriedade dava mais liberdade de fazer coisas que eu nunca faria. Fazer, por exemplo, um espetáculo com vídeo todo em animação, que é coisa que eu nunca gostei e não me interessa propriamente, mas de repente perceber que para aquele espetáculo é isso que é preciso. Sendo que eu sou uma pessoa muito, muito pouco tecnológica, não sei assim muito de tecnologias e então tento fazer as coisas da maneira mais, digamos, analógica possível. Claro que isso não faz muito sentido hoje em dia, mas
sempre que é preciso recorrer a coisas mais elaboradas, arranjo outra pessoa que possa trabalhar comigo, mas tento sempre pensar como é que isto poderia fazer da maneira mais rudimentar. E tentar, com isso, criar uma espécie de liberdade criativa para fazer coisas mais estranhas, mais menos óbvias. Isto é um trailer de outro espetáculo dos Praga. De uma noite de verão. Para abreviar aqui um bocadinho. Aqui o que acontecia neste espetáculo é que, não sei até que ponto é que se percebe aqui muito bem no trailer, mas talvez aqui. Não. O palco tinha uma tela que era semi-translúcida, onde estavam projetadas estas imagens. E aqui atrás está uma sala fechada, onde estão os atores. E portanto, nós vemos uma porta aqui, uma janela aqui,
E a ação passa-se toda dentro desta casa, está a ser filmada por câmaras, e o que se vê é a projeção do que está a passar lá dentro, e vê-se através da tela, vê-se diretamente lá para dentro. Portanto, vê-se que é uma coisa que está a acontecer em tempo real. E aquilo, havia várias câmaras que estavam a filmar e estava a ser montado em tempo real. Portanto, isto era... Aqui, se calhar, é onde se percebe melhor. E o teu valor não é correspondido, não é? É isso mesmo! Eu não sou ninguém. Portanto, esta pessoa vai passar aqui atrás. Eu sou absolutamente contra todo o tempo de dependência. Quando a perpetuação do regime escravagista, eu sou a favor da reforma agrária. Pronto, isto que aconteceu foi que eu comecei a desenvolver estes trabalhos com os Praga, que têm sempre esta lógica de criar uma dimensão maior que o próprio espetáculo, em que é quase como se eles estivessem a dizer que o que estão aqui a fazer não é um espetáculo de teatro, mas um filme que é feito em tempo real. E se calhar o que estão a fazer não é bem um filme, mas é mais uma telenovela. Uma telenovela, uma cerimónia de entrega de prémios, essas coisas. E depois, quando comecei a trabalhar com o Cão Solteiro, comecei a trabalhar numa lógica mais de encontrar os nossos universos, sendo que o meu universo é mais o universo do cinema e o deles o do teatro, e fazer espetáculos que trabalhassem essas duas linguagens. Ou seja, um espetáculo onde se pudesse ver claramente os dois universos ligados. E o primeiro espetáculo que nós fizemos assim, dentro dessa lógica, chamava-se We All Go A Little Mad Sometimes, e era um espetáculo a partir do universo dos filmes do Hitchcock. Que tinha uma vertente mais... que a ideia era tentar ver de que maneiras é que era possível nós trabalharmos essa ideia do cinema em teatro. Portanto, por um lado, pela ideia de criar um ambiente que tivesse a ver com... Portanto, o espetáculo era toda à volta dos filmes de Hitchcock. E então tínhamos uma ideia de criar um ambiente que tivesse a ver com aquela ideia do suspense, que é a ideia que está mais presente nos filmes de Hitchcock. E havia uma primeira metade do espetáculo que girava à volta disso, criar o suspense, seja com aquela ideia deles a correrem naquelas pistas tinha uma ideia de como se eles estivessem numa perseguição. Mas o que nós vemos, desculpem lá, o que nós vemos é isto no teatro, não é? É o plano geral. E é como se o espectador pudesse estar a fazer a montagem dentro da sua cabeça. Ou seja, os planos que apareceram antes, que é aquele plano só dele, o plano dela, ele olha para trás, ela olha para a frente como se o tivesse a seguir. Imaginar que o espectador pode fazer a sua própria montagem
na cabeça enquanto está a ver isto, né? Este plano geral que é o teatro é sempre um plano geral. E depois brincar com esta coisa da ideia da realidade e da ficção. Portanto, aqui nós temos a Paula ali do lado esquerdo, que passa à frente de uma projeção que funciona como uma espécie de espelho, e há esta coisa da suposta ilusão de que aquilo é um espelho dela, mas depois os movimentos dela não funcionam exatamente como um espelho. Tipo, ela vira o casaco para o lado direito e do outro lado também vira o casaco para o lado direito. Portanto, é uma espécie de espelho que não reage da mesma maneira que um espelho normal. E portanto, a ideia foi um bocado tentar trabalhar estas ideias da ficção, da realidade e da ilusão da ilusão da realidade dentro da ficção, portanto, duas ficções diferentes. E depois trabalhar os filmes de Hitchcock de todas as maneiras que nós achávamos possíveis, que era, por exemplo, usar sons do filme, sons de filmes dele, usar diálogos de filmes, ou então criar imagens que são relativas a filmes, com a ilusões que funcionam, por exemplo, como eram filmados os filmes nos anos 50, que é aquela coisa de ter o croma atrás e uma imagem à frente, por exemplo, quando alguém vai a conduzir, ou em que tem, não é um croma, é uma projeção projeção de um filme atrás. Portanto, aqui é esta ideia que é em imitar os pássaros de Hitchcock, em que o que nós vemos no filme é este plano assim, há uma projeção do lago atrás e há uma atriz que está a fazer uma ação à frente, mas aqui a ideia é compor essa imagem toda, ou seja, com uma ventoinha que lhe faz vento, uma batedeira que faz o barulho do motor, do barco, e pronto, ir assim criando, pensar em todas as maneiras de transportar um filme, transportar a ideia do cinema para dentro de um espetáculo de teatro. E isto leva-me ao último espetáculo que eu fiz com eles, que não tenho nenhum vídeo para mostrar, mas pronto, mostro assim umas imagens soltas, em que a ideia era que o espetáculo era uma rodagem de um filme. Ou seja, nós pegámos no auditório da Culturgest e transformámos o palco numa espécie de estúdio de cinema, onde estava a ser rodado um filme. E o que o espectador via era não o filme, mas não percebia propriamente o que era o filme, mas tinha uma ideia do que era o filme através de um pequeno monitor que estava aqui à frente, onde se via as imagens que estavam a ser filmadas, mas na realidade o que me interessava era a equipa de cinema como uma espécie de movimentação que forma uma espécie de uma coreografia. Portanto, olhar para a movimentação da equipa e pensar que isso é que podia ser
um objeto de performance, a equipa a trabalhar. E o que acontece aqui é que o vídeo continua presente e continua a ser importante, mas deixa de ser importante a imagem que ele está a produzir, que é o que se vê neste quadradinho à frente, mas o próprio ato de o fazer. Ou seja, não interessa ver o que é as imagens que estão a ser feitas, ou perceber o que é o filme que está a ser feito, mas o que interessa é tentar imaginá-lo, tentar construir isso na cabeça da pessoa que está a ver o espetáculo. E pronto, e fazer uma coisa que nós achamos divertido, que é dificultar a vida aos espectadores. Ou seja, aquele monitor que está ali à frente, à parte de ser muito pequeno dentro da dimensão da sala, estava muitas vezes tapado por outras pessoas à frente. E isso cria no espectador uma espécie de frustração de querer ver o que se passa ali e ser obrigado a imaginar o que é que se passa ali porque não o consegue ver diretamente. E pronto, e manter esta ideia da desconstrução e da própria construção do que está a ser feito. Ou seja, vê-se os cenários, vê-se o efeito a ser construído. E isto já não tem assim muito tempo, mas pronto. E pronto, e na realidade, a coisa mais interessante para mim em termos de fazer estes vídeos é a absoluta liberdade que isto tem comparativamente a fazer filmes que exigem todo um processo bastante mais complicado e que tem que ser mais calculado porque envolve muito dinheiro. E aqui, como se está a fazer coisas com muito pouco dinheiro e muito poucos meios, surge uma criatividade daí e uma liberdade de fazer coisas que podem ser totalmente disparatadas. E queria-vos deixar com uma coisa dessas que foi feita para um espetáculo dos Praga, que era um espetáculo para miúdos, em que a ideia era uma coisa a partir das Mil e Uma Noites, e por isso a ideia era contar as histórias das Mil e Uma Noites utilizando formatos televisivos. E os miúdos estavam numa tenda onde tinha várias televisões a passar, portanto, digamos, uma espécie de canal fictício, e cada história das Mil e Uma Noites era contada através de um programa de televisão, fosse ele as notícias, ou uma telenovela, ou o CSI, ou... pronto. E eu escolhi este porque, sendo que isto... as pessoas que se vão seguir são pessoas, digamos, mais tecnológicas que eu, escolhi a coisa mais lo-fi que tinha. E pronto, vou pôr isto. É uma...
pescaste-me, agora mato-te. Matas-me? É a vida, amigo. Oh, estou lixado. Ah, pois estás. Olá, tu saíste dentro deste pote? Saí. Mentiroso. És bem mentiroso? Olha que eu sou um gênio. Ah, és? Então mostra-me lá como é que cabes dentro deste pote outra vez. Pronto, era um episódio dos Malucos do Riso em versão teatro. E pronto, é isso. Não sei se querem fazer perguntas. Eu fui assim um bocado disperso, não sei. Obrigado, André. Então, não sei se alguém quer colocar alguma questão ao André. Tinha ficado receoso. Sobre alguma questão. Todos ao mesmo tempo, se calhar, consegues responder a tudo, André? Posso responder. Eu ponho mais um vídeo deste espetáculo, assim, só para animar. É um espetáculo para crianças. Yo! Yo! Aham! Bro, o que é isso que tens aí a falar? Isso são estranhos! É uma corsa, chaval? É a minha mulher? Corsa tipo Opel? Não, tipo Bambi! Porquê que andas a enrolar com um Bambi, velho? O castigo que ela fez à minha escrava e filho! Andavas metido com duas ao mesmo tempo, ganda merda! Mano, eu vou-te explicar. Queria ter um filho e esta não mudava. No shopping do deserto acabei por comprar uma escrava. Nasceu um puto bem fixe, filho da escrava e não dela. Vivíamos todos num T0 com uma pipoca dela. Mas um dia fui fazer um serviço, deixei-os em casa. Ao voltar dois tinham fugido, bati na cadela basa. A minha patroa, que era bruxa tipo a Maia, de unhas compridas e língua de catraia, disse-me: fugiam, queriam estar a só, já não te podiam ver. Nunca mais ouvi a voz e comecei a sofrer. Calado, foi uma festa em Bairam para ver se me esquecia no meio do para-pa-pa-para-pa. Na festa a minha tipa diz-me para matar uma vaca. Eu olho para ela de olhos tristes e dou ao render a faca. A vaca que era gorda, afinal era só o jogo. A vez de um viado ser transformado em entrecosto. Eu não suporto mais os olhos tristes desse viado. Lá vou para dentro, filha do meu criado. Porque choras, menina bonita? E ela diz-me: é o teu filho, por isso estou aflita. Eu digo: se és mágica, será que o podes salvar? Ela diz que sim, mas que tenho de concordar. Uma condição nada catita, castigar quem na sua bruxaria maldita. Ela transforma o meu filho, que volta a ser humano, e castiga a minha mulher por todo aquele dano. Ele foi viver para longe e eu fiquei com uma corça, que anda comigo até que a cadela o rabo torça. E esta é a história, aqui no deserto, de uma mulher que achava que o seu marido era pouco esperto, e que transforma o filho e a manda em animais, traçando para eles destinos fatais. Mas como o mundo é rico em justiça, quis Deus que eu encontrasse uma pequena e bonita noviça, que trouxe à vida o meu filho, e à bruxa da minha mulher infligiu um castigo: ser corsa. Então, existe alguma questão a fazer ao André? Se houver... Parece que não. Bom, André, não sei se queres dizer mais alguma coisa. Não. Sendo assim... Muito obrigado, em nome do Eva, da ESAD e de todos, pela tua presença aqui.